Bom dia, aventureiros! Como vocês estão? Tudo bem? Hoje venho mostrar para vocês, direto aqui do meu home car, como fazer uma churrasqueira usando somente uma gradinha de geladeira. É isso mesmo. Então vem aí o tutorial de como fazer uma churrasqueira, um fogão e uma fogueira multiuso usando somente o material natural, um facão para arrancar o material natural e uma gradinha de geladeira. Confira o vídeo. Então, primeiramente, com o seu facão, você pega e mede com a gradinha o tamanho, cavuca um buraco do tamanho da grade, pega 4 estaquinhas, coloca lá, coloca aí as 4 estaquinhas, aí coloca uma lateral, coloca a grade em cima e coloca o carvão embaixo e a lenha em cima e acende. Então aí você tem a fogueira, em cima uma grade para você assar ou cozinhar. Nesse caso aí nós cozinhamos uma peixada, entendeu? E aí ficou fogueira acesa a noite toda. Tá aí a peixada feita com a gradinha. No outro dia é só recolher o material e ir embora. E aí, gostaram do vídeo? Pois é, fiz o vídeo especialmente para vocês. Viu como é fácil fazer uma churrasqueira multifuncional, churrasqueira, fogão e fogueira, tudo dentro do seu acampamento, dentro da sua cozinha. Então ficou bem legal. Assista o próximo vídeo, estaremos aí. Deixe seu joinha, não deixe de deixar o seu joinha e contribui com o canal aí. Até o próximo.